A situação na Venezuela é então, uma situação que está nos preocupando e nos estamos monitorando o desenvolvimento da Venezuela constantemente. Hoje, junto com o diretor do Crisis Management Office de Aruba, o Sr. Arino Hermans, nos deliberar sobre o tema de fronteira com a Venezuela. Como é, é uma cabeça de Crisis Management Office, CMO, estou é aqui como guia e trabalho no governo para chegar a um conselho no governo tocante de fronteira, que agora está no momento para abrir, se si está momento para abrir, se si ou não. E agora eu tenho um update de dia, de trabalho que eu em diferentes departamentos. Essa sindicato, que já acabou, desde o ano de va, 2019, teve uma peticão do nosso governo, que o dar assistência financeira para fortificar nos a nossa fronteira. Então, agora nós temos até 1 milhão de Eh, de un cuadro de asistencia y eh, presupuesto que nos pone disponible de el variar nota de 2019 para fortificar nuestras fronteras, para hacer nos, pa nos, hace nos proceso más seguro, para que no tengamos más loop y que no nos más con un grupo grande de personas con se y que Aruba a um, ruba y que no sabemos sobre si esta situación promedio con 2019. Um, y es aquí habemos un update de trabajo ¿no? y me siento muy orgulloso de míra, que con turnos así, nos, nos están haciendo a través de fondos ¿no? aquí con en ayudenulanes y me permite también con seguridad y con el orgullo con un sistema de control de nuestras fronteras, más seguro hoy en día, está más fuerte, más fortificado y que nos está preparando así para cualquier eventualidad como es ser por ti, para no haya problemas de otra manera antes. A situação na Venezuela está é sendo uma situação tensa. Agora, aqui em nós trabalhamos o Conselho Final da Comissão aqui em Havana para tratar do Conselho de Ministros para mirar quanto vai rastrear a fronteira com a Venezuela que estará até o 24 de agosto próximo. Essa é a decisão de três lunas para se acabar. Um, depois da de, uh, decisão de ministros, nós vamos o Parlamento também para dar ao um Parlamento mais informações situação atual e em, contestar qualquer pergunta com o Parlamento português e também, naturalmente, informar a comunidade o que acontece com, a paz, com a fronteira entre Aruba e Venezuela em, depois de 24 de agosto. É uma boa reunião.